dia. Hoje é aquele dia que eu vou mais tarde pra faculdade. Tenho só uma aula. Então dá tempo de acordar bem. Dá tempo de acordar com calma. Me arrumar com calma. É interessante que ontem eu tava vendo um vídeo. Do Casey Neistat, aquele blogueiro que eu falei, que é um dos que eu sigo e tal, que eu já falei em outro vlog. E ele falava sobre como, quando você vai envelhecendo, como se manter assim, se manter saudável vai ficando mais difícil, né? Ele que gosta de corrida também, assim como eu, como fica mais difícil correr, como qualquer caloria a mais já faz diferença. E é impressionante, né? Quando a gente é mais jovem, eu, por exemplo, nunca me preocupei com comida, sempre comi de tudo, tive estômago de avestruz e tal. E agora eu comecei a ter sei lá, me sentir mal com carne e tal. E é interessante como a gente vai tendo que se limitar, né? O que eu tenho feito, eu tenho evitado comer carne de segunda a sexta e comido só nos finais de semana. Pra ver o que que acontecia, né? Tenho substituído a proteína por outro tipo de proteína, sem ser a proteína animal. E assim, isso já tem 2 semanas. E é impressionante como eu me sinto muito melhor, muito melhor. E assim, eu não acho que seja um problema da carne em si. Eu acho que, sabe, o ser humano é um animal carnívoro. Na cadeia alimentar a gente come carne. A questão é que eu acho que a gente está produzindo carnes ruins. À medida que a gente tem comido muita carne, a população tá muito grande, tem a pressão por produzir cada vez mais barato, eu acho que acaba ficando. Tem muita porcaria sendo produzida, sabe? Eles enchem o animal de antibiótico, de hormônio, de um montão de coisa. E eu acho que isso é o que tem feito mal. Eu não tenho nada contra a carne. Eu não acho que. Mas o problema é como estão produzindo a carne. Então eu e o Cris, a gente combinou de, durante a semana, não comer carne, para quando chegar no final de semana a gente poder comprar carnes melhores. Sei lá, procurar lugares, esses açougues especiais que vendem produtos orgânicos, que vende carne com garantia de origem e tal, que são mais caros. Então comer menos carne, mas comer carnes melhores. E é impressionante como tem feito muito bem, um simples detalhe. Nunca imaginei que eu pudesse viver sem carne, sabe? Mas eu tenho descoberto, assim, que eu tenho me sentido até melhor. Eu não tenho tido necessidade de comer carne como eu achei que eu ia ter. Troquei basicamente por quinoa e tal. De manhã eu tomo esse shake aqui, que é de proteína vegan. Então é proteína vegetal, não tem nada de origem animal. O leite, eu troquei o leite de vaca por leite de amêndoas. Me adaptei super bem. E eu me sinto muito melhor depois que eu tomo. E uma outra coisa que acabou acontecendo é que, como eu acabo tomando shake que é líquido, depois eu não acabo não tomando café com leite, que eu tomava muito café. Então, até café eu tenho tomado menos. E nada contra café. Na verdade, é só porque eu não consegui encaixá-lo na agenda. Mas assim, é impressionante como me fez muito melhor para a saúde, e eu tenho sentido muita energia. Outro medo que eu tinha é que a gente tem essa impressão de que passa fome quando a gente não come carne, né? E eu tenho me sentido com muito mais energia. No semestre passado eu me arrastava. Por mais que a carga horária tenha sido muito grande, tenha sido muita coisa, eu me conheço. Eu sempre fui uma pessoa muito hiperativa, fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. Então eu me sentia muito mal porque, sabe, eu já acordava cansada. E é impressionante como agora eu tenho acordado assim, com muito mais energia, meu dia dura muito mais, faço muito mais coisa. Realmente estou muito feliz de ter tomado essa decisão. Mas não, não pretendo virar vegetariana, não pretendo abrir mão da carne. Adoro carne, então pretendo só comer menos carne e carnes melhores. Só isso. Aí hoje eu tô doida pra experimentar essa paleta aqui, ó, que eu comprei nesse final de semana na Shoppers, que é uma paleta da L'Oréal. Que é essa La Palette Noire, que ela custa 25 dólares e ela tava 8 dólares. Aí eu tive que comprar. Aí meu Deus, eu preciso comprar essa paleta. E eu tenho visto uns reviews dela e meio que muita gente ama e muita gente odeia.
Então eu não sei o que pensar dela. O único problema, eu queria experimentar assim de dia para ver bem, mostrar e tal. Só que ela é mais uma paleta para noite. Então eu vou tentar fazer alguma coisa assim que dê para usar de dia, usar algumas cores mais claras para ver, mas eu acho que vai ser uma paleta que eu vou usar mais de noite mesmo. Vou usar esse azul aqui, que é um pouco mais claro. Um azul quase celeste, mas um pouquinho mais fechado que o celeste. Ai, meu Deus, ele já é muito, muito chamativo pro dia. Meio difícil de espalhar, sabe? Ela é bem pigmentada, sai bastante coisa, mas parece que ela não espalha muito bem pelo olho. Agora eu vou usar esse azul um pouquinho mais escuro para colocar aqui no côncavo. Criar uma sombra para essa sombra. Não existe isso? Criar sombra para sombra? Ele é um azul mais aberto do que tá na paleta. Me arrependi. E agora eu vou usar esse azul aqui mais escuro. Ele é quase um preto. Parece até um preto, mas você nota que é azul quando você vira. Aliás, eu não sou muito de usar sombra azul. Mas essas cores assim escuras eu achei tão bonitas. Mas pra noite, assim, acho que de dia eu vou continuar usando a minha outra paleta da Maybelline que eu tenho usado mais, que é a Nude. Aqui. Esfumar mais um pouquinho. Essa mais clarinha aqui pra iluminar o canto do olho. Aliás, agora que eu lembrei que eu esqueci de colocar a lente, né? Normalmente você tem que colocar a lente antes de colocar. Passar a sombra. Na verdade, a gente começar a maquiagem é o ideal. Não façam isso em casa. Lente meio mel, assim. Mais discreta. É um mel meio esverdeado. Mas é uma lente mais discreta, porque acho que esse azul tá muito forte. Se eu colocar uma lente muito clara, meu olho vai ficar muito artificial. Eu vou usar a mel. Essa é a Natural Colors da Solótica. Aliás, eu preciso fazer um vídeo só sobre as minhas lentes, mostrando e falando sobre lente, né? Que eu sei que muita gente tem curiosidade. Tá vendo? Ela é bem discreta, ó. Esse aqui tá com lente, esse aqui tá sem lente. Então, ela é um mel, assim, esverdeado, escuro. Então, ela mais, assim, ela mais dá brilho no olho do que muda a cor, sabe? Ela é bem natural. Eu adoro essa cor. É a mel, é a Natural Colors da Solótica na cor mel. Agora sim, a gente já pode começar o dia, né? Acabou de chegar pra mim um pacote de um serviço que eu assino, que na verdade é dos Estados Unidos, que ele manda coisas pra você usar no Project Life, cards, coisas pra você enfeitar as fotos, também tem coisa de scrapbooking, pra quem gosta de scrapbooking. Eu assinava um tempo atrás no Brasil, assim, assinei acho que por quase um ano, 2014, praticamente todo eu assinei, só que depois a Receita Federal começou a pegar no pé um serviço que custa cerca de 20 dólares. E a Receita Federal começou a parar sem falar que demorava muito para chegar. Às vezes demorava 3 meses para chegar um pacote. E aí eu parei de assinar, mas eu tinha prometido para mim mesmo que se um dia eu morasse fora eu ia voltar a assinar. É uma assinatura que você faz por mês, você paga 20 dólares por mês e eles mandam várias coisas para você fazer o Project Life, os cards, as coisas para enfeitar. É muito legal para quem gosta desse tipo de coisa, quem gosta de fazer álbum de fotografia. É muito bom. Resultado das primeiras páginas do ano, ou seja, a primeira semana. Aqui é a abertura do álbum.
E aqui a documentação da primeira semana do ano, meu aniversário, as coisas novas. Agora eu só tenho que decidir qual álbum que eu vou usar para colocar isso no álbum propriamente dito. E agora seguir cada semana, documentar como foi a semana passada. E olha só o feijão que eu encontrei no supermercado. É tipo um mix de vários tipos de feijão no mesmo saco. Agora eu só quero ver se vai dar certo, né? Cozinhar tudo junto. Vamos ver. Feijões tão diferentes. Tipo assim, olha o tamanho do feijão preto. Eu não sei nem se é o mesmo que a gente come no Brasil, porque tá muito pequeno. Esse aqui eu já conheço no seu nome. Esse aqui parece manteiga. Esse aqui parece manteiga, mas também é pequeno. Esse daqui parece nosso vermelho, mas é mais compridinho. Sim. Ah, esse acho que é o feijão de corda, né? Vamos ver no que vai dar. E hoje jantar vou de comida semi-pronta mesmo. Hoje não vou cozinhar. Vou fazer esses rolinhos primavera. Comprei de vegetais. Só que na verdade a massa é feita de ovo, né? Então não é lá muito vegetariano, mas pelo menos não tem carne.